galera ligada na telinha da TV Assembleia no canal 17.1. Vamos viajar no tempo e conhecer uma história cheia de curiosidades que aconteceu na cidade de Caxias, no Maranhão. Nos anos 50, o senhor Disseu, dono de uma oficina e de uma casa perto da Rua do Fio do Cangalheiro, tinha uma ideia genial para proporcionar conforto aos passageiros dos carros que passavam por ali. Juntou uma galera de crianças e plantaram uma árvore para dar aquela sombrinha refrescante. E não é que deu certo? Os carros da zona rural começaram a parar ali, tornando o lugar famoso como Pau d'Arco do Disseu. Mas a história não para por aí, pessoal. Tem uma reviravolta inusitada. Dona Antônia e o senhor Arthur compraram a casa do senhor Disseu e não estavam muito felizes com o nome Pau d'Arco do Disseu, continuando a ser usado para se referir àquela árvore. Eles tentaram de tudo para mudar o nome, até apelando para a política. Mas sabem o que aconteceu? O povo já estava tão acostumado a aproveitar a sombra da árvore enquanto esperavam os transportes que não deixaram de chamar o lugar pelo mesmo nome. A árvore secou, o tronco se foi, mas o nome Pau d'Arco do Disseu ficou para sempre. E assim termina mais uma história cheia de mistérios e curiosidades. Quem diria que uma simples árvore poderia causar tanta confusão, não é mesmo? A curiosidade desempenha um papel fundamental em nosso crescimento pessoal e desenvolvimento intelectual. Elas nos mantêm engajados e motivados, alimentando nossa sede de aprendizado e expandindo nossos horizontes. A convivência entre animais silvestres, domésticos e crianças pode ser uma experiência enriquecedora para ambos. Quando adequadamente cuidados e supervisionados, esses animais podem despertar o interesse, a curiosidade e o respeito pelas diferentes formas de vida na criança, promovendo valores como empatia e responsabilidade. No entanto, é fundamental respeitar as características e necessidades específicas desses animais, proporcionando-lhes um ambiente adequado e seguro. É importante lembrar que, embora sejam domesticados, eles ainda carregam traços de sua natureza selvagem. Portanto, é necessário estabelecer limites e garantir que a interação seja feita de forma respeitosa e sem prejudicar o bem-estar do animal. No entanto, é essencial que os pais e responsáveis orientem e supervisionem essa interação, proporcionando um ambiente seguro e educativo para todas as partes envolvidas. Assim, crianças e animais silvestres podem construir uma relação de afeto e respeito mútuo, contribuindo para um futuro mais harmonioso entre o homem e a natureza. É isso aí, pessoal! O programa de hoje termina aqui, mas na semana que vem tem mais! E fiquem ligados para mais aventuras históricas na programação da TV Assembleia, canal 17.1. Espero que tenham gostado e até a próxima!